E aqui fazer outro vídeo dela. Domingo. Oxe. Mais de meio de casa, sem dar banho de sol, sem ajeitar, sem nada. Esse é a grande desprezo. Isso é o louco, meu amigo. Isso é o caboclo louco. Isso aqui é pra desafiar qualquer caboclinho. Passar um beijo de casa e sair cantando desse jeito. Brigando, eu não sei não. Mas para cantar, para aguentar a despesa que nem isso aqui, tô procurando, meu amigo. Tô procurando. Ai, eu vou de novo, quando a gente ficava direto. Aí deu umas três campeadas semana passada e essa. Só com o caboclo em branco e o minuta. E é só dentro de casa esse caboclo, só dentro de casa. E tá caindo as peninhas pequenas ainda, hein? Ele não muda não, esse caboclo. Esse é a gente mudar de verdade. Mas aquilo é isso. Olha, louco. É, pê. Essa qualidade é luxo, pê. Esse é o grande desprezo, hein? Olha, louco, dá mais um. Yeah.